Boas e maltinha, como é que é? Cá estamos nós, então, aqui com mais um videozinho aqui no canal e desta vez a passarmos aqui para vos desejar um melhor 2024, um feliz ano novo, ok pessoal? Um feliz 2024 para todos vocês. Malta, espero que, epá, que curtam, né, do ano, espero que vos corra bem. Desejo-vos muita saúde, muita paz, muita tranquilidade, ok pessoal? Pá, lembrem-se sempre, maltinha. Confiar, ter esperança, mano, confiar principalmente e nunca desistir das cenas que nós curtimos, ok pessoal? Então é isso, malta. Pá, eu não sou muito assim de palavras, né? Vocês sabem que eu sou mais assim de brincar, não curto assim tanto ter estas conversas assim, pessoal, mas é pá, basicamente, maltinha, desejos um excelentíssimo, excelentíssimo, claramente, é pá, um excelente ano novo, ok pessoal, e para vocês todos. Pá, que 2024 seja melhor do que 2023, ok? E que cada ano seja melhor do que cada ano anterior. Epá, e é isso, maltinha. Tentamos sempre melhorar. Nunca pensamos em fazer o mal ao próximo, ok? Nunca faço o mal ao próximo. Pessoal, tentar viver a vida sempre da melhor forma, tranquilidade, sem incomodar os outros e fazendo o melhor que nós sabemos, tanto para nós como para os outros. Então, já, pessoal, espero bem que corra bem o vosso ano novo. É isso, maltinha. E vamos lá aqui agora. Feliz 2024, pessoal, e a todos.